na TV está na casa de Camila Coutinho, que é responsável pelo blog de moda Garotas Estúpidas. Para você ter uma ideia, o blog está em quinto lugar como blog mais influente do mundo. É muito chique e poderosa essa Camila Coutinho. E é pernambucana, né? É daqui, da nossa terrinha. Bom demais. Ai, muito bom. Eu amo essa terra. Tanto é que não saio daqui, né? Você tá na minha casa, eu nem terminei de decorar ainda, viajando muito, mas eu não saio daqui por nada. Eu adoro o Recife. Olha, muita gente pensa que foi tipo de um dia pra noite, mas eu tenho o blog já há 8 anos. Então, na época, eu fazia faculdade de design de moda. Então, eu gostava, nessa época, de trocar links de blogs gringos, de celebridades, com amigas minhas. Então, eu mandava link, assim, Paris Hilton, Britney Spears, Lindsay Lohan, todas essas que bagunçavam, eu adorava. Então, a gente trocava esses links. E aí, um dia, eu sempre fui muito noturna, gosto de ficar no computador até tarde. Eu tive a ideia de criar um blog, um espaço pra gente postar lá. E comentar entre a gente. E aí eu... Sem pretensão, uma brincadeira. A brincadeira era para 3 pessoas entrarem. Eu e essas minhas 2 amigas. Aí eu criei, mandei a senha para elas e a gente começou a postar. Só que aí, tipo, 1 mês depois elas cansaram da brincadeira, né? Porque dá trabalho, até a brincadeira dá trabalho. E eu continuei, gostei da comunicação. Uma equipe grande trabalhando com você, que a gente pensa assim, nossa, deve ter uma empresa, uma equipe gigante, é assim? Não, não é assim, quer dizer, tenho 5 pessoas trabalhando fixas comigo hoje em dia, só que só uma delas é de conteúdo. Então, eu acho que a graça do blog, a graça do meu negócio é ser simples. Camila, que lugar fofo, todo decorado por você, é? É um popurrí, né, das coisas. Eu sou muito acumuladora, então eu vou juntando coisas legais assim que eu ganho, quando eu viajo. Ainda não tá pronto como o apartamento, mas já tem uma carinha mais minha, assim. Bacana. Como é que é a sua relação com os fãs? Eu vi que você recebeu ali um presente também de uma fã. Elas te param na rua, pedem pra tirar foto. Para, é muito engraçado, é muito legal, né, porque... Eu também sou leitora de outros blogs, então você se sente realmente próxima da pessoa. Olha que bacana. Peraí. É que eu chamo meio de souvenirs, assim, que todo trabalho bacana que eu faço, eu guardo, vou guardando as coisas de recordação. Então esse aqui, gente, vocês estão vendo... Não é nem pra mostrar, Mar, já que é você. É uma coleção que eu fiz em parceria com a Lori, que é uma marca de BH, que eu fotografei ontem. Então aqui foram os croquis. Primeira mão pra gente? Mão. Oba! Eu uma peça pra vocês verem. É uma peça mais simples, porque eu não posso estragar a surpresa, né? Então você desenha mesmo, cria, faz tudo. Sim, é o melhor dos mundos, né? Porque eu gosto de criação também, mas eu adoro comunicação, né? Mas agora eu tenho a chance de criar, co-criar com marcas que têm um know-how incrível. Então, assim, como se fala, é o melhor dos mundos, né? Aqui tem Dumont, que é a minha coleção mais recente com a marca. Você que escolheu o modelo, que criou. Eles, fui lá na fábrica e tal. Olha só que lindo, gente. Gostou? Eu adorei. Que mais, Camila? Mostra pra gente. Essa bolsa aqui foi uma bolsa que eu fiz com a Coach, que é uma marca americana. Uhum. E eles produziram, eles me deram isso aqui, que eu vou colocar nessa parede aqui ainda, que eu não tive tempo de botar moldura. Mas eu criei com eles pra inauguração da loja daqui de Recife. Vendeu nacional também, mas foi uma tiragem limitada. Camila, todo mundo quer saber sempre, né? O que Camila está usando, porque já vira moda rápido. E responsa. E você está usando o que hoje? Ah, hoje eu vim te receber em casa, né? Eu tô, assim, à vontade. No estilo Big Brother, de salto em casa. Eu tô com um colar de corrente, que é da Rosana Bernardi, um vestido da Lucy in the Sky, fofito, e uma sandália da minha primeira coleção, com a Dumont. O que é ser chique pra você?
Ser chique, deixa eu pensar. Eu acho que é você ter, você gostar, assim, por exemplo, eu gosto de ter coisas legais, eu tenho como meta, às vezes, comprar uma bolsa, comprar um sapato, coisas materiais, a maioria das pessoas gosta de ter e de comprar, mas você saber que aquilo é uma coisa no final do dia, então, assim, é legal para você ter metas na sua vida de consumo, mas saber que o que mais importa não é comprável, então, sua família, seus valores e tudo, então, eu acho que isso, chique, ninguém pode tirar de você. Adorei a sua casa, adorei o seu quartinho aqui, o seu escritório lindo, todo decorado, maravilhoso. A gente tem muito orgulho, o Pernambuco inteiro, saber que tem uma representante aqui maravilhosa. Gente, quinto lugar do mundo, não é do Brasil não, viu? Muito sucesso para você, a gente sabe o quanto você trabalha, quanto você se dedica e por isso merece esse sucesso todo, viu? Obrigadíssima, adorei, obrigada pelo convite, adorei a invasão, depois vamos fazer no closet, vamos fazer em outros lugares também. Vamos sim, essa só foi só a primeira vez, eu vou voltar aqui mais. Eu espero que sim, obrigada.